essa.
moderninho. A gente coloca as coisas aqui em cima. Acho que não. Eu vou. É porque teve orientações que a gente não passou no início da trilha, né? Aí acabou que a gente começou a subir e... Guaramiranga tava teriam alguma ideia de quais funções utilizar? A gente falou hoje da vara de pesca, né? O que mais? Decoração. Decoração. Dá pra fazer casa, canoa? Como é? Cabana? Dá pra fazer também. A flauta, será? Eu nunca vi. Tem instrumento musical? Tá. A gente também pode fazer utensílio de cozinha com ele. Será que eu posso fazer utensílio de cozinha? Canudo, né? Dá pra fazer canudo. Dá pra fazer... Carabina, tal. Dá pra fazer carabina, dá pra... Zarabatana? É, zarabatana. Zarabatana. É. Dá pra fazer também panela, tipo, se eu tiver... Digamos, eu tô acampando ou tô perdido no meio do mar. E aí eu consegui fazer um fogo e tal, e aí eu preciso de uma panela pra esquentar água, por exemplo, pra fazer um arroz. Eu posso utilizar o bambu, dá pra fazer também. Obviamente eu vou precisar de uma faca, né, pra abrir ele. Mas em tese é algo que é muito bom para você utilizar. Dá para fazer o fogo com o bambu também? Dá também. Dá, o bambu ele também tem um método de fogo por atrito, no qual você coloca uma palhazinha e você começa a tritar ele, ele começa a pegar fogo, né? E, obviamente você tem que fazer isso com bastante velocidade. Porque assim, a maioria dos fragmentos florestais de mata atlântica já sofreram processos de utilização para plantio. Isso aqui já foi tudo derrubado para plantar café ou banana, né, no caso. Aí, outro exemplo, Maranguape também já tá em reflorestamento. Outras serras também, Guaramiranga também. E aqui também, a gente vê por todo o caminho a presença de bananeira, né. Então a gente pode perceber que existem as plantações aí que a gente chama de agrofloresta. Porque as plantações são dentro do ambiente florestal, dos fragmentos. Então, tipo, tu não derruba tudo pra botar só a plantação. Você coloca
faz a plantação junto com a floresta, uma coisa melhorando a outra. Melhorando não, né? Uma coisa melhora a plantação. A ideia exatamente, né, da agrofloresta é fazer com que a sua cultura, a cultura que você tá planejando implantar ali, ela siga as regras, né, a gente pode falar assim, a dinâmica natural. Então, por exemplo, inclusive a resistência a pragas de uma agrofloresta e o próprio processo de fertilização é feito pela natureza em si. Respeita os ecossistemas naturais, né? Respeita a dinâmica natural daquela floresta.